Nós estamos na Divina Litoral, concessionária Mercedes-Benz, exclusiva aqui em Santos, que está lançando sua linha de caminhões 2012, o Euro 5, que está alinhado às tendências mundiais. Nilson Enklan, que também tem sobrenome alemão, é o gerente de vendas aqui da Divina Litoral. Olha, eu estou impressionado com a quantidade de pessoas, desde o empresário até o caminhoneiro, que vieram prestigiar e conhecer a nova linha Mercedes-Benz na Divina Litoral. É um número muito grande de pessoas, sinal que existe um estreitamento, um relacionamento muito bom entre vocês e o cliente. É perfeito. A gente está com vários anos de trabalho, a marca Mercedes é uma marca muito forte, Divina Litoral é uma marca muito forte na Baixada. E o trabalho do dia a dia com a equipe de vendas junto aos clientes, a satisfação nossa é isso aí, é fazer um evento, trazer uma tecnologia nova e estar presente em todo mundo. Se não tivesse a presença do nosso cliente, não adiantaria. E a gente sempre procura, que nem você falou, trazer desde o transportador até o autônomo, o cliente que tem um caminhão, o pequeno comerciante, porque na verdade a nossa linha atende desde o veículo mais leve de carga até o veículo mais pesado, como está sendo visto aí. Exatamente. Eu queria que você falasse dessa nova linha Euro 5, né? Como eu falei, alinhada às tendências mundiais, contribuindo para o meio ambiente. Ela realmente é dotada de altíssima tecnologia. Além de toda a tecnologia para buscar um melhor consumo, um melhor desempenho, a grande inovação dessa nova linha, o Euro 5, que no Brasil é legalmente é o Proconv 7, a grande inovação é na emissão de poluentes. Reduções drásticas a nível de 35, 40 vezes menor a emissão de poluentes a nível de enxofre e mais. Tanto que para essa nova linha de veículos, existe, somente pode rodar, somente pode ser abastecido com um diesel específico, um diesel novo, um diesel mais puro, chamado S50. Queria que você falasse um pouquinho dessa linha, aliás, de toda a linha de caminhões que vocês têm aqui na Divina Litoral. Aliás, não só caminhões, eu estou vendo que vocês têm ali alguns modelos também de automóveis, porque vocês também atendem o cliente que vem buscar um automóvel Mercedes. Nós, a Divina Litoral para a Baixada, também é revendedora de automóveis Mercedes, Chrysler, Jeep e Dodge. Além disso, nós temos Sprinter, que o momento hoje não é Sprinter, a Sprinter nova deve estar lançando agora no mês de abril. A linha de caminhões, especificamente, que é o dia de hoje que a gente está fazendo, as duas grandes inovações, as duas grandes diferenças na linha, são basicamente na linha leve, para quem é do mercado sabe, não mais existe o 710, o antigo Mercedinho, e veio o 815, com a nova estrutura, nova aparência, novo visual, e principalmente nessa nova situação de economia. A outra grande mudança que houve a nível de caminhões é o nosso Actros extra pesado, que a gente chama, é o nosso caminhão maior, a nossa maior estrela. Até ano passado vinha produzido, sendo produzido na Alemanha e sendo importado. A partir de fevereiro agora já é produzido no Brasil na nova unidade, no novo Parque Fabril em Juiz de Fora. Então já é brasileiro também. Que beleza. Bom, além desse nome mundialmente conhecido, dessa altíssima tecnologia, vocês se preocupam demais com pós-venda, prova disso, essa quantidade de pessoas que estão presentes aqui hoje, nesse ótimo relacionamento com vocês. Mas vocês também têm um serviço de socorro, inclusive. Queria que você falasse aqui da planta, ou seja, da Divina Litoral. Eu fiquei impressionado com o tamanho do espaço, né? Muito interessante, até em função do produto, né? Os caminhões são grandes também, mas é um espaço muito bem estruturado, vocês têm oficinas que dão toda assistência para o cliente. Realmente nós temos aqui uma área de 15 mil metros quadrados, se falando em caminhões, se falando numa concessionária, é uma área muito, que nos atende muito bem. Realmente o pós-venda é fundamental para quem compra um caminhão. E a gente tem a grata satisfação de ter isso muito bem estruturado, principalmente a nível de cavalos mecânicos. Não por coincidência, pelo sexto ano consecutivo, a Divina Litoral
está entre as 10 melhores atendimentos a nível Brasil no pós-venda. Estamos aí pelo 5º ano consecutivo dos 5 anos no processo de certificação da Mercedes-Benz, com a nota maior que a gente chama de Star Class Ouro. Então, realmente, nosso investimento, a preocupação é também no pós-venda, porque é aí que você começa a vender o caminhão. Exatamente. Bom, agora vamos fazer um convite aí para os empresários da região, para os autônomos também que venham visitar aqui a Divina Litoral e conhecer, porque inclusive a Mercedes tem um banco próprio, né, que já ouvi falar que tem a melhor taxa do mercado. Hoje no CDC nós temos uma taxa bem atraente, Finame com taxas, tranquilamente taxa de mercado, né, e é um parceiro nosso e sempre é uma nova opção a nível de financiamentos para o cliente. E eu gostaria, além de falar do Banco Mercedes, comentar que nessa nova linha nós estamos vindo com um negócio que é inédito a nível de empresas, a nível de montadoras e a nível de concessionária. Nós estaremos, a partir da próxima semana, com 10 modelos diferentes de veículos naquilo que a gente chama de... O pessoal conhece como test drive, a gente chama de truck test, que é realmente para o cliente experimentar, provar, fazer demonstração no cliente dos novos produtos. Isso é um negócio inédito a nível de mercado e estamos vindo forte com isso também. Obviamente, tem aí todo um trâmite, uma organização para isso. Mas os nossos clientes vão ter isso à disposição também. Só que orgulho para nós santistas. A Cláudia Campos é santista e é gerente de marketing da fábrica Mercedes. Que beleza, parabéns aí pela sua competência. E eu queria que você falasse aí, com propriedade, lógico, sobre a Mercedes-Benz no Brasil e no mundo. JB, é um prazer estar aqui. É uma honra que o nosso evento esteja sendo coberto pelo Obrigado. Programa. Realmente muito bacana. E assim, o que eu queria falar da Mercedes é que esse evento representa bastante do que a Mercedes, de como a Mercedes quer estar junto do seu cliente, né? Nós estamos no lançamento da nova linha 2012, com todos os modelos de caminhões renovados. Nós pegamos todos os modelos e renovamos. Foi como fazer uma plástica na família inteira, beleza, né? E com uma tecnologia nova, que é a tecnologia BlueTEC 5. E o que isso quer dizer? A gente está com uma nova legislação e a Mercedes sai na frente trazendo uma tecnologia que, embora no Brasil seja nova, na Europa ela foi amplamente testada, milhares de quilômetros rodados, mais de 5 anos de comprovação. Então a gente chega no Brasil com uma maturidade nessa tecnologia muito grande. Então isso a gente está levando para o Brasil inteiro. Eventos como esse aqui de Santos, nós estamos fazendo de norte a sul do Brasil. Estamos com mais de 400 eventos espalhados no Brasil todo em 40 dias. A Mercedes tem, no Brasil, ela tem feito muitos investimentos justamente para atender o público final. É uma empresa que tem uma planta com mais de 13 mil funcionários, que agora leva a fabricação tanto do nosso modelo Actros quanto do Acelo para Juiz de Fora. Então nós estamos expandindo a fábrica, aumentando o investimento aqui para atender o cliente final. Cláudio, eu estou impressionado com vários aspectos aqui. Inclusive esse Actros, esse caminhão bárbaro, além de um design maravilhoso, confortável, dotado de toda a tecnologia, econômico. Isso, e olha, vou te dizer mais. Além disso, o Actros, você não acredita, quando você fala de tecnologia, é verdade. O Actros, ele tem, além de toda a segurança que um caminhão Mercedes-Benz oferece, o Actros, em questão de conforto, ele é absurdamente a mais do que o que a gente tem no mercado. Você entra na cabina, você fica em pé. Que beleza. Né? Ele tem uma capacidade de 1,92 m de altura. Você dirige o dia inteiro, à noite, quando vai parar, o ar-condicionado continua funcionando, mesmo com o caminhão desligado. Que beleza.
tem geladeira. A geladeira continua funcionando. Você se sente dentro de um carro de passeio, de tão confortável que é. O Leonardo Sorbello é diretor operacional da Estrela Logística e Transportes, né? E foi a primeira empresa a adquirir esses caminhões novos da Mercedes, né? E vocês saíram na frente e adquiriram 6 unidades de cara. Estão entregando hoje, inclusive, essas 6 unidades. É uma linha nova de veículos pesados que vem com a linha Euro 5. Que existe na Europa hoje, é a linha que a Europa trabalha hoje, e com um diesel diferenciado, com um índice de enxofre baixíssimo, com um sistema de catalisadores que ainda mais diminui o pouco do enxofre que tem no veículo, um veículo que tem um rendimento muito maior, uma potência muito maior, e que é a nossa realidade do Brasil hoje. Aliás, a Estrela tem uma frota de muitos caminhões. Quantos são, mais ou menos? Hoje nós estamos com 45 veículos próprios. E desses 45, quantos são Mercedes? 50% da frota é Mercedes. E a Divina Litoral está super estruturada, está, né, numa área muito grande que dá todo o suporte, né, o pós-venda, né, que é muito importante para vocês, garantindo aí o bom funcionamento do veículo. É isso aí. A Divina tem um suporte muito grande. O atendimento é de primeira qualidade, o pessoal é muito atencioso, muito bacana. Eles têm atendimento aqui na Baixada Santista, têm atendimento no Planalto, na região de Diadema. Atendimento de peças de reposição também é fantástico. E realmente nós estamos em família aqui, são amigos nossos, a gente tem uma liberdade com eles enorme. É assim que eu acho que tem que ser, né? Tratar o cliente como se fosse amigo, né?